fitness, você também. Com as chuvas que atingem a região há mais de uma semana, o nível da água em muitos bairros de Tapes atingiu patamares que colocaram os bombeiros em alerta. Segundo informações, o Arroio Teixeira atingiu na tarde de segunda-feira aproximadamente 2 metros acima do nível normal. No sábado, moradores flagraram uma vaca que desceu o arroio, possivelmente de alguma fazenda da região. Os moradores não conseguiram retirar o animal que já estava morto e, segundo informações, a correnteza fez com que ele seguisse pelo arroio que desemboca na Lagoa dos Patos. Não há informações sobre o animal ter sido encontrado ou recolhido depois do fato. Música.